аса қадірлі рим папасы құрметті кездесуге қатысушылар бүгін шын мәнінде еліміз үшін тарихи күн рим папасы франциск қазастанға алғаш рет апостолдық сапармен келді осы ретте менің шақыруымды қабыл алғаны үшін мәртебелі мейман, мейманымызға тағы да шынайы ризашылығымды білдіремін биыл қазақстан мен ватикан арасында Diplomática. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatica Mídia e Vatica News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, o encontro do Papa Francisco com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático na sede da Presidência da República do Cazaquistão, no âmbito desta sua 38a viagem apostólica internacional, primeiro compromisso do Santo Padre no país da Ásia Central. Temos neste momento a saudação do presidente do Cazaquistão, Kassim Jomart Takayev, saudação ao Santo Padre no início deste encontro. Saudamos os nossos amigos conosco a partir deste momento, os amigos que acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, web Rádio Vaticano, aqueles que nos acompanham também pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, dos estúdios da Rádio Vaticano Raimundo Lima, desejando a você uma boa terça-feira. Acompanhamos, portanto, a saudação do presidente Kazak. Santidade, caros participantes deste encontro. Hoje é um dia histórico para o nosso país. O Papa Francisco veio pela primeira vez ao Cazaquistão no âmbito da sua visita apostólica. Ao mesmo tempo, expresso a minha sincera gratidão ao nosso distinto hóspede por ter aceitado o meu convite. Este ano. Passaram-se 30 anos do início das relações diplomáticas entre o Cazaquistão e o Vaticano. A sua visita coincide com esta ocasião de bom auspício. Prestemos particular atenção a esta viagem, porque o encontro de hoje elevará a nossa cooperação em vários campos e a um novo nível. E acreditamos nisso plenamente. No encontro de hoje participam altos funcionários do país, importantes líderes religiosos, em particular representantes da sociedade civil e do corpo diplomático. Gostaria, Santo Padre, de ouvir o seu discurso pastoral sobre o clima, as questões atuais da política global e, em geral, o significado da religião. Estamos ouvindo as saudações do presidente do Cazaquistão, Cassim Jomart Tokayev, no início deste encontro. Com o Santo Padre, o encontro com autoridades, sociedade civil e o corpo diplomático na sede da presidência do Cazaquistão. Continua ainda o presidente em sua saudação. Acolho esta oportunidade, Santo Padre, para homenagear mais uma vez o seu incansável compromisso convicto em nome da família humana no mundo inteiro. O senhor chegou ao Cazaquistão num momento crítico na história humana. A família das nações se equilibra à beira de um abismo entre as tensões geopolíticas se intensificam. Enquanto as tensões geopolíticas se intensificam, a economia global sofre e a crescente intolerância religiosa e étnica se torna a nova normalidade. Os horríveis fenômenos da islamofobia e do antissemitismo continuam envenenando o contexto internacional e as políticas internas em muitos estados. As minorias cristãs em muitos países são brutalmente dizimadas. A humanidade poderia realmente desencorajar-se se não dermos. Atenção, considero que seja realmente chegado o momento de que os moderados de, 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 vari, de várias culturas e religiões se coloquem juntos, coloquem juntos a sua sabedoria e as suas energias para unir as pessoas em torno das ideias da paz, da harmonia social e do apoio recíproco. Santidade, senhoras e senhores, nos 30 anos de independência do Cazaquistão, nesses 30 anos o Cazaquistão implementou o próprio modelo de acordo Interétnico e religioso, baseado no princípio da unidade na diversidade. Hoje, o Cazaquistão é orgulhosamente casa da comunidade católica, a maior da Ásia Central. Os cristãos, junto a outros fiéis, dão uma forte contribuição para a construção de um Cazaquistão novo e justo, onde prosperam a coexistência, a tolerância e a aceitação recíproca. Da nossa posição única, essa encruzilhada entre a civilização humana, cristã e confuciana, para favorecer a liberdade de religião, que é parte integrante da agenda democrática da minha administração. Assim, as saudações do presidente do Cazaquistão, Cassim Jomart Tokayev, e agora ouçamos o discurso do Santo Padre. Senhor Presidente da República, distintos membros do governo e do corpo diplomático, ilustres autoridades religiosas e civis, insignes representantes da sociedade civil e do mundo da cultura, senhoras e senhores, saúdo-vos cordialmente e agradeço ao senhor presidente as palavras que me dirigiu. Sinto-me honrado por estar aqui convosco nesta terra tão extensa como a antiga, onde venho como peregrino de paz à procura de diálogo e de unidade. Há bisogno de a harmonia. Disto tem urgente necessidade o nosso mundo. Precisa de voltar a encontrar a harmonia. Esta podemos vê-lo bem representada num instrumento musical tradicional e característico deste país que conheci, a dombra. Constitui um emblema cultural e um dos símbolos mais importantes do Cazaquistão, a ponto de lhe ter sido dedicado recentemente um dia específico. Gostaria precisamente de assumir a Dombra como elemento à volta do qual articular quanto desejo partilhar convosco. Ao preparar-me para esta viagem, vim a saber que algumas versões da Dombra eram tocadas já na época medieval e que, ao longo dos séculos, acompanhou os contos musicais de sagas e obras poéticas, ligando o passado ao presente. Símbolo de continuidade na diversidade. Marca a cadência da memória do país e, face às rápidas mudanças econômicas e sociais em curso, recorda a importância de não se trascurar os laços com a vida de quem nos precedeu, inclusive através das tradições que permitem fazer tesouro do passado e valorizar tudo o que se herdou. Penso, por exemplo, no significado e difuso costume de cozer na manhã. De sexta-feira, sete pães em honra dos antepassados. A memória do Cazaquistão, que o Papa João Paulo II, aqui peregrino, definiu como terra de mártires e de crentes, terra de deportados e de heróis terra de pensadores e de artistas traz impressa uma gloriosa história de cultura, de cultura, humanidade e sofrimento. Como não lembrar, em particular, os campos de detenção e as deportações em massa que viram a opressão de tantas populações nas cidades e estepes infindas destas regiões? Mas os cazaques não se deixaram cair reféns destes abusos. Da memória da reclusão, floresceu o cuidado pela inclusão. Nesta terra, percorrida desde a antiguidade por grandes deslocamentos de povos, a recordação do sofrimento e das provações vividas seja uma bagagem indispensável para se encaminhar para o futuro, colocando em primeiro lugar a dignidade do homem, de cada homem e de cada grupo étnico, social, religioso. Voltemos à dombra. É tocada dedilhando as suas duas cordas. Também o um casaquistão se caracteriza pela capacidade de avançar, criando harmonia entre duas cordas paralelas. Temperaturas tão rígidas no inverno como elevadas no verão. Tradição e progresso bem simbolizados pelo encontro de cidades históricas. A par de outras modernas, como esta capital. E, sobretudo, ressoam no país as notas de duas almas, a asiática e a europeia, que fazem dele uma permanente missão de ligação entre dois continentes. Uma ponte entre a Europa e a Ásia, um melo de união entre o Oriente e o Ocidente. Habitualmente, as cordas da dombra são tocadas juntamente com outros instrumentos de arco típicos destes lugares. A harmonia matura e cresce no conjunto, no coro que torna harmoniosa a vida social. A fonte do sucesso é a unidade, reza um belo provérbio local. Se isto é válido em todo o lado, o é de modo particular aqui. Os cerca de 150 grupos étnicos e as mais de 80 línguas presentes no país, com histórias, tradições culturais e religiosas variegadas, compõem uma sinfonia extraordinária e fazem do Cazaquistão um laboratório multiétnico, multicultural e multirreligioso único, revelando a sua peculiar vocação, que é a de ser país de encontro. Estou aqui para sublinhar. A importância e a urgência deste aspecto, para o qual são chamadas a contribuir de modo particular as religiões. Por isso, terei a honra de participar no sétimo congresso dos líderes das religiões mundiais e tradicionais. Apropriadamente, a Constituição do Cazaquistão, ao defini-lo como um Estado laico, prevê a liberdade de religião e de crença, uma laicidade sã que reconheça o papel precioso e insubstituível da religião e contraste. O extremismo que a corrói representa uma condição essencial para o equo tratamento de todo o cidadão, além de favorecer o sentimento de pertença ao país por parte de todas as suas componentes étnicas, linguísticas, culturais e religiosas. Com efeito, as religiões, enquanto desempenham o papel insubstituível de buscar e testemunhar o absoluto, precisam da liberdade e de se expressar. E assim, a liberdade religiosa constitui o alvo melhor para a convivência civil. Trata-se de uma necessidade inscrita no nome deste povo. A palavra cazaque evoca precisamente o caminhar livre e independente. A tutela da liberdade, aspiração inscrita no coração de cada ser humano, única condição para que o encontro entre as pessoas e os grupos seja real e não artificial, traduz-se na sociedade civil principalmente através do reconhecimento dos direitos acompanhados pelos de deveres. Deste ponto de vista, quero manifestar apreço pela afirmação do valor da vida humana através da abolição da pena de morte em nome do direito à esperança para todo e cada um dos seres humanos. A par disto, é importante garantir a liberdade de pensamento, consciência e expressão para dar espaço ao papel único e paritário que cada um reveste para o conjunto. Também isto. Pode servir-nos de estímulo à dombra. É principalmente um instrumento musical popular e, como tal, comunica a beleza de preservar o gênio e a vivacidade de um povo. Isto está confiado, em primeiro lugar, às autoridades civis, primeiras responsáveis pela promoção do bem comum, e realiza-se de modo especial através do apoio à democracia, que constitui a forma mais adequada para que o poder se traduza em serviço a favor de todo o povo, e não só de alguns. Sei que foi lançado, sobretudo nos últimos meses, um processo de democratização tendente a reforçar as competências do parlamento e das autoridades locais, e, de modo mais geral, uma maior distribuição do poder. Trata-se de um trajeto meritório e exigente, com certeza não breve. Que exige prosseguir para a meta sem se voltar para trás. De fato, cresce a confiança em quem governa quando as promessas resultam não instrumentais, mas efetivamente implementadas. Por toda a parte, é preciso que a democracia e a modernização não sejam relegadas a proclamações, mas confluam num serviço concreto ao povo. Uma boa política, feita de escuta do povo e de resposta às suas legítimas carências, de envolvimento constante da sociedade civil e das organizações não governamentais e humanitárias, de particular atenção aos trabalhadores. Jovens e as faixas mais débeis. E feita também de medidas, e cada país no mundo precisa disso, no mundo, de todos os países precisam delas, para combater a corrupção. Este estilo político realmente democrático é a resposta mais eficaz a possíveis extremismos, personalismos e populismos que ameaçam a estabilidade e o bem-estar dos povos. Penso também na necessidade de uma certa segurança econômica, que foi invocada no início do ano, aqui em regiões onde, apesar dos consideráveis recursos energéticos, várias dificuldades se fazem sentir. É um desafio que diz respeito não só ao Cazaquistão, mas a todo o mundo, cujo desenvolvimento integral se vê refém de uma generalizada injustiça aparecendo distribuídos de forma desigual os recursos. É, e é missão do Estado, mas também do setor privado, tratar todas as componentes da população com justiça e igualdade de direitos e deveres, e promover o desenvolvimento econômico, não com base no lucro de poucos, mas na dignidade de cada trabalhador. Voltemos pela última vez à Dombra. Dirão que este Papa é músico. Esta associa o Cazaquistão a vários países da área circundante e contribui para difundir a sua cultura no mundo. Espero que, de forma análoga, continue o nome deste grande país a ser sinônimo de harmonia e de paz. O Cazaquistão configura-se como encruzilhada de relevantes nós geopolíticos, revestindo, consequentemente, um papel fundamental na mitigação da conflitualidade. Aqui veio João Paulo II semear esperança logo a seguir aos trágicos atentados de 2001. Por minha vez, chego cá, no curso da louca trágica guerra originada pela invasão da ucrânia enquanto outros confrontos e ameaças de conflito colocam em risco os nossos tempos venho para amplificar o clamor de tantos que imploram a paz caminho de desenvolvimento essencial para o nosso mundo globalizado e a paz é isto um caminho de desenvolvimento essencial para o nosso mundo globalizado. E, portanto, é assim cada vez mais premente a necessidade de ampliar o empenho diplomático a favor do diálogo e do encontro, porque o problema de qualquer um é hoje problema de todos. E quem mais poder detém no mundo, maior responsabilidade tem para com os outros. Especialmente dos países colocados em maior crise por lógicas conflituais. Era isto que se deveria ter em consideração e não apenas os interesses com vantagem própria. É hora de evitar a acentuação de rivalidades e o reforço de blocos contrapostos. Precisamos de líderes que, a nível internacional, permitam aos povos compreenderem-se e dialogarem e gerem um novo espírito de Helsinki a vontade de reforçar o multilateralismo de construir um mundo mais estável e pacífico pensando nas novas gerações e para fazer isto é preciso compreensão paciência e diálogo com todos repito com todos Pensando precisamente no empenho global pela paz, exprimo viva preço pela renúncia às armas nucleares, empreendida com determinação por este país, bem como pelo desenvolvimento de políticas energéticas e ambientais centradas na descarbonização e no investimento em fontes limpas que há cinco anos pôs em destaque a exposição internacional juntamente com a solicitude pelo diálogo inter-religioso são sementes concretas de esperança plantadas no terreno comum da humanidade que cabe a nós cultivar para as gerações vindouras para os jovens a cujos desejos é preciso olhar ao empreender as decisões de hoje e de amanhã a Santa Sé está solidária convosco neste percurso há 30 anos logo depois da independência do país foram estabelecidas relações diplomáticas e sinto-me feliz por visitar o país na iminência deste aniversário. Asseguro que os católicos, presentes na Ásia Central desde tempos antigos, desejam continuar a testemunhar o espírito de abertura e diálogo respeitoso que caracteriza esta terra. E que o faz sem espírito de proselitismo, senhor presidente. Queridos amigos, agradeço-vos pelo acolhimento que me reservastes e que revela o vosso conhecido sentido de hospitalidade, bem como a oportunidade de passar estes dias de diálogo fraterno juntamente com os líderes de muitas religiões. O Altíssimo abençoe a vocação de paz e unidade do Cazaquistão, país do encontro. A vós, que tendes a responsabilidade prioritária do bem comum e a cada um de seus habitantes, expresso a minha alegria de estar aqui e a vontade de acompanhar com a oração e a proximidade cada esforço para um futuro próspero e harmonioso deste grande país. Hakimete, obrigado. Deus abençoe o Cazaquistão. Acabamos de ouvir, portanto, este longo e articulado discurso do Santo Padre, no qual o Papa Francisco tocou vários pontos neste seu primeiro discurso em terras cazaques. Portanto, o encontro do Santo Padre com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático. Destacamos este é o 38º, esta 38ª viagem apostólica internacional do Papa Francisco. O presidente expressa seu sincero agradecimento ao Santo Padre por esta visita e ressalta a importância desta viagem apostólica, deste encontro do Santo Padre And of course I would like to express my appreciation for your enlightening speech tonight. O presidente continua então esse agradecimento ao Santo Padre, reiterando então a importância deste caminho de diálogo interreligioso, de aproximação. Das religiões e de promoção da cultura do bem, da paz. Um agradecimento ao Santo Padre, que agradece o empenho do Santo Padre também nesse sentido, seu esforço incansável na busca da promoção da paz e da solidariedade entre os povos. Este, portanto, o primeiro compromisso do Santo Padre em Terra Kazak, nesta sua 38a viagem apostólica internacional. São nove horas de diferença em relação ao horário de Brasília. E neste momento Santo Padre, então, retoma a cadeira de rodas com a qual chegou após este encontro no Palácio Presidencial, encontro reservado com as autoridades, e depois o encontro com as autoridades de modo geral, a sociedade civil e o corpo diplomático. Destacando este... É o primeiro e último compromisso do Santo Padre neste seu primeiro dia desta sua 38 viagem apostólica internacional, viagem esta ao Cazaquistão. Viagem esta que se dá por ocasião do 7 Congresso de Líderes de Religiões Mundiais e Tradicionais, encontro que se dá nos dias 14 e 15. Portanto, Amanhã, quarta e quinta-feira. Destacamos com o nosso olhar voltado para os próximos compromissos do Santo Padre. Amanhã, portanto, quarta-feira, à a, a, a meia-noite e 50 minutos do horário de Brasília. Portanto, esta noite, à meia-noite e 50 minutos estaremos transmitindo para todo o Brasil e demais países de língua portuguesa que nos retransmitem um momento de oração em silêncio dos líderes religiosos com a presença do Santo Padre e em seguida o Papa então participará da abertura e sessão plenária propriamente deste sétimo Congresso de líderes e Religiões mundiais e tradicionais do Palácio da Paz e da Reconciliação e na ocasião o Papa fará então seu segundo discurso portanto esta noite a partir da meia noite 50 do horário de Brasília estaremos transmitindo este segundo evento com a participação do Papa Francisco. Não nos resta que agradecer a todos. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.